Boa noite a todos, sou o Tinente Adriano Afonso, estou aqui no Combo Dojo em Uberlândia, na companhia do Sensei João Paulo. Então hoje nós vamos discutir alguns aspectos que estamos estudando em cima de Naginata Token. É conhecido que a Naginata, por ser uma arma longa, ela foi muito utilizada no Japão antigo nas situações que envolviam castelos em seus grandes corredores, assim como foi muito utilizada pelas mulheres. Então nós vamos ver alguns aspectos interessantes tido como um kumitachi dentro de Naginata Token, em que por ser a Naginata uma arma longa, em combate com uma arma média, que uma katana, nós vamos ter posicionamentos diferentes, tempos diferentes, ângulos diferentes que favorecem a Naginata e dificultam muito na movimentação do Kenshi, fazendo com que o Kenshi, nesse caso, podemos verificar um Kenshi muito experiente. Então, dentro desse Seitegata, inicialmente nós iniciamos em dois passos para poder adentrar ao Mai dele, e no final do segundo passo nós entramos em um tempo, um ataque tido como dois em um, dois ataques em um só, buscando fazer com que ele defenda para que eu crie uma possibilidade de ataque ao rosto, obrigando com que ele defenda. Por ter adentrado muito ao mais do Kedachi, ele tem a possibilidade agora de realizar uma Ko, me obrigando a retornar em uma posição defensiva. Mais uma vez, por ter adentrado em meio passo, ele ainda consegue, por favor, Sensei, entrar cortando Kote ou cabeça, me obrigando então a realizar um Age Kotegiri, fazendo com que ele tire a mão. Mas, da mesma forma, ele ainda, por ter entrado um passo mais meio passo, e eu agora retornei um passo, nós estamos em mais iguais, fazendo com que ele consiga entrar com um passo realizando um Kesagiri, fazendo com que eu me recomponha de forma a defletir a espada em um ângulo de 90 graus. É muito comum confundirmos aqui realizando um movimento horizontal ou angulado que não seja um ângulo de 90 graus, impossibilitando com que eu consiga defletir a espada dele. Então é necessário que este ângulo seja de 90 graus, fazendo que eu consiga ter a possibilidade momentânea, por ter defletido a espada dele, de adentrar novamente, fazendo com que ele defenda. Então, como vimos, este último movimento é tido e explicado pelos mestres na nossa escola, antigos mestres também, que é um ataque que se obriga o Kage a se posicionar de forma que exponha cotovelo, punho, fazendo com que nós consigamos cortar Kote. Isso é muito importante perceber a forma com que o Kedachi ele consegue se resguardar desse movimento. Por favor, se você puder mostrar para todos como se tira a mão. Então, exatamente.
Então essa seria a única forma nesse movimento de retirar a mão para não ser cortado. Daqui nós conseguimos, nós temos a ideia, a ênfase de emendar em aproveitando uma arma longa, o seu momento de inércia para que eu consiga realizar um corte com bastante violência, mesmo que o Kenshi busque atuar no dentro do meu vazio, seria um passo um pouco difícil. Então daqui eu obrigo com que ele se recomponha em Shinokamai, finalizando então a primeira parte deste Kumitachi Naginata Dōken. Então nós agradecemos pela oportunidade de estar à frente, de poder mostrar um pouco sobre as atividades e estudos dentro da nossa escola, na presença de várias pessoas muito importantes como Shidoshi André, e muito obrigado por nos assistir.